a tela do subcutâneo. A cor da gordura é essa mais escurinha. Olha a diferença para a cor do músculo. Esse aqui é o peitoral maior. Tá vendo só? Peitoral maior, peitoral menor. O músculo ele tem uma cor de cinza bem mais clara do que a gordura, que é um tom de cinza bem mais escuro. Lembrando que tudo em tomografia, em raio-x, são tons de cinza. Na verdade, até em ressonância, nas sequências mais convencionais, é tudo tom de cinza. Então vamos lá. Eu comecei aqui pelo subcutâneo e olha a importância disso. Eu estou passando aqui o exame lá de cima e aí eu vou descendo. Para quem está começando, é sempre bom ir descendo o mais devagar possível. E se precisar, até você pode voltar. Quando você está mais acostumado, você vai descendo cada vez mais rápido, tá? Até o ponto que chega uma hora que você passa o exame assim e você já sabe onde é que está a alteração, tá? Mas se ainda não é o seu caso, se você ainda não passa o exame assim e já sabe onde é que está a alteração, pode descer devagar, não tem problema nenhum. Olha só o que a gente encontra. Esse é um paciente masculino, não é para ter mama, certo? Mas existe um adensamento aqui na topografia da onde deveriam estar os mamilos. Isso aqui, gente, não é habitual. Isso é ginecomastia, é glândula mamária. Se fosse uma mulher, tudo bem, tranquilo, isso é para ter mesmo, mas no homem não. Isso é anormal, porém existem dois períodos da vida em que isso é considerado normal, que pode ter e é tranquilo, faz parte do desenvolvimento, na maioria das vezes até tem e depois de alguns anos ou alguns meses desaparece, que é no paciente jovem, principalmente no adolescente e no paciente idoso. Pode ter um pouquinho de ginecomastia, não tem nenhum problema. É claro que se for uma ginecomastia muito acentuada, aí você pede para procurar um endocrinologista, mas isso aqui é assim que se enxerga ginecomastia na TC de tórax, tá bom? Então, fui. Então, já olhei o subcutâneo, tá tudo bem.